Bem-vindo ao canal Animais e Curiosidades. Esperamos que você tenha se divertido e dado boas risadas com nossos vídeos de animais engraçados. Nosso objetivo é trazer um pouco de alegria e leveza para o seu dia, afinal, quem não adora ver essas criaturas fofas e engraçadas em ação? Se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar um comentário e compartilhar com seus amigos. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, clique no botão de inscrição e faça parte da nossa comunidade de amantes de animais. Mais uma vez, muito obrigado por assistir e esperamos vê-lo em breve em nossos próximos vídeos de animais engraçados. Até lá, continue sorrindo e aproveitando a vida com seus amigos peludos e emplumados. Mm-hmm.